Nesta quinta. Parece que eu tô sonhando. Eu não te disse que eu ia voltar? Pensei que você não vinha mais. Tá na hora de você começar a acreditar mais em mim, dona Preta. Onde é que você quer ir agora? Tanto faz. Nesta quinta, 11 da noite, no Viva.